A justiça condenou Thiago Brenan por mais um estupro. O empresário já responde a outros 3 casos do crime contra mulheres. As informações agora com Misael Mainetti. Thiago Brenan foi condenado a 10 anos e 6 meses de prisão em regime fechado por estuprar uma mulher em 2016 em São Paulo e por ter filmado os abusos, além de ameaçar divulgar os vídeos na internet. Para a justiça, as provas confirmam que a vítima sofreu violência e grave ameaça e que foi obrigada a manter relações sexuais com o empresário. De acordo com a decisão da Vara de Foro Central de Violência Doméstica e Familiar contra a Mulher de São Paulo, a vítima foi estuprada várias vezes durante 3 semanas. Os dois se conheceram numa rede social, quando Brenan a convidou para sair. De acordo com o Ministério Público de São Paulo, Brenan obrigava a mulher a fazer sexo quando ela não queria. A vítima ainda contou que foi perseguida pelo empresário, que não aceitou o fim do relacionamento e que, depois de mudar de endereço por causa do medo, decidiu colocar portas blindadas, já que, de acordo com ela, o empresário andava com pelo menos 3 armas. Por conta dos abusos, a vítima relata que desenvolveu doenças mentais, transtornos alimentares e que não consegue mais se relacionar. Brenan já foi condenado por outros 3 crimes, entre eles o estupro de 2 mulheres. O primeiro foi contra uma norte-americana, na cidade de Porto Feliz, interior de São Paulo. Após recorrer da sentença, o empresário foi condenado a 8 anos e 6 meses de prisão em regime fechado. A segunda condenação diz respeito ao estupro de uma massagista na casa de Brenan, também em Porto Feliz. Neste caso, a justiça condenou o empresário a 8 anos de prisão em regime fechado. Thiago Brenan ainda foi condenado por lesão corporal depois de ter agredido uma mulher em uma academia em São Paulo. O crime de lesão corporal aconteceu em 2022. Câmeras de segurança registraram o momento em que ele empurra e golpeia a vítima. Thiago Brenan está preso na penitenciária de Tremembé, no interior de São Paulo. O empresário ainda responde por outros 3 processos criminais. É réu em cada um deles por estupro contra mulheres.